Olá pessoal, graça e paz para vocês, tudo bem? Espero que vocês estejam realmente muito bem. Espero que tudo esteja em paz aí com vocês, né? A gente está aqui hoje para mais um bate-papo aqui no Bible Café. Aí, como eu tenho prometido a vocês, a gente está tentando sempre trazer aqui uma pessoa, alguém que possa estar com a gente, que possa participar com a gente, né? Hoje a gente tem um assunto muito interessante que eu quero falar sobre os santos, né? Quem são os santos, né? As pessoas, a gente ouve muito as pessoas falarem sobre os santos e o São Fulano de Tal, o São Beltrano e assim sucessivamente, né? Então, como a gente tem uma proposta aqui de estar sempre ligado com a palavra de Deus, com a Bíblia Sagrada, a gente quer falar um pouquinho sobre isso, para que a gente possa aprender mais sobre isso, né? E hoje eu tenho aqui convidado super especial, né? É o pastor Edenilson. Pastor Edenilson está aqui com a gente, já está aparecendo aqui. E dá um alô aí, pastor, para o nosso pessoal Oi, que está assistindo. gente. Olha, super especial, isso é bem pesado, hein? Especial já é especial e agora super. Um beijo no seu coração, querido. Nós vamos participar hoje com você de um tema muito bom, é um tema polêmico. Durante a infância eu fui muito criticado por esse tema e acho que outras pessoas também. Então fique de olho, eu tenho certeza que você vai aprender um pouco da palavra de Deus hoje, um tema muito especial. Amém, amém. Bom, eu vou dizer por que o pastor Edenilson é especial. Em primeiro lugar, porque é meu irmão, né? É filho do mesmo pai, filho da mesma mãe, é irmão em Cristo, é pastor também, está no ministério também, né? E também algo muito especial, ele está trabalhando com uma igreja no estado do Acre. Ele agora está lá no estado do Acre e ele está com a família. E ele está plantando, né, uma igreja, e é interessante que a nossa igreja aqui é parceira da igreja dele, que é a Comunidade Verdade, Adoradores das Nações, né? A nossa verdade. igreja, como eu tenho já falado de outras vezes, participa com muitos missionários em vários lugares do mundo, e lá é mais um lugar onde a nossa igreja tem apoiado também. Então, isso tudo faz dessa conexão ser super especial. É Provavelmente, verdade. durante o programa, você vai ver muitas similaridades entre nós, né? A nossa maneira de sorrir, a nossa maneira de falar. Mas eu quero que você fique concentrado no assunto que nós vamos falar, ok? Então, para começar, né, a gente tem essa pergunta: quem são os santos, né? Eu vou logo passar a bola para o pastor Edenilson para ele começar a falar e a gente vai batendo esse papo aí legal, ok? Não sai daí, porque no final nós vamos orar pelos pedidos de oração, por algumas pessoas que nós já estamos intercedendo e nós queremos também orar, vamos orar por você. Mesmo que você não tenha deixado o teu pedido de oração, nós vamos orar por você. Então vai lá, pastor Denilson, é com você, tá aí a bola. Quem são os santos, né? Quem são os santos? Queridos, eu quero falar com vocês com base bíblica. Quem são os santos, tá? Primeiro, a Bíblia diz que santos são aqueles que são santificados. São santos porque são santificados, né? Necessariamente é preciso a gente entender também quem é que santifica as pessoas. Eu não posso santificar uma pessoa, eu não posso santificar um objeto, eu não posso tornar uma outra pessoa santa. A palavra de Deus diz assim: sede santos como é santo o vosso Pai que estás no céu. Quem é o seu Pai que estás no céu? Quem é o nosso Pai? O nosso Pai é santo. E quem foi que ele enviou para nos santificar, para morrer, para nos resgatar das trevas? Ele enviou Jesus, o seu filho. Abrindo um parênteses aqui, quando eu era criança ou adolescente,
Os meus colegas na escola, por onde a gente andava, havia um bullying tremendo. Hoje nem há tanto, porque parece que a sociedade se levantou contra isso, né? Mas os colegas na escola, ei, crentinho, você é santo? Ei, pastorzinho, quer dizer que você é santo? Havia uma pressão muito grande. Hoje está muito bom porque a onda é cristã, a onda é evangélica, ela aumentou e quem não pegar essa onda fica fora da onda. Mas voltando ao assunto, quem é santo? Santo são aquelas pessoas que acreditam em Jesus Cristo e fazem com que ele realmente aceitam ele como o seu Salvador. A palavra de Deus diz também que ninguém verá a Deus se não for santificado. Santificado é, queridos, é um processo. É um processo de santificação. Eu quero também chamar atenção que a sua atenção que não há santo morto. Quem morreu, morreu, está morto, está no outro plano. Isso é um processo que o próprio Deus criou isso. Os vivos não podem interferir no mundo dos mortos e nem os mortos podem interferir no mundo dos vivos. Em Hebreus está escrito assim: está ordenado aos homens a morrerem uma só vez. Não tem essa questão de você ir e voltar, ir e voltar. A Bíblia é quem fala isso. Eu não estou inventando esse texto aqui. Quem deixou a Bíblia para nós foi o próprio Deus que foi encarregando, inspirando homens para que esses homens escrevessem para nós, né? Então, santos vivos e santos falecidos. Não há santos falecidos. Há santos vivos. São aqueles, como diz, que aceitam, já aceitaram. Você aceita Jesus? Você crê que Jesus veio salvar você, os seus filhos, a sua família, a humanidade? Então você, automaticamente, quando você aceita esse sacrifício de Jesus, você está sendo santificado pela palavra dele. É ele quem torna você santo, né? É ele quem torna você santo. É preciso você saber que é que Jesus, o poder de Jesus, é quem santifica você. O poder de Jesus é quem santifica qualquer uma outra pessoa. Não é a morte quem santifica. É apenas o sangue de Jesus Cristo, né? Quem pode ser santo? Todos nós precisamos ser santos, devemos ser santos. Deus não convocou apenas uma pessoa, ou um time de pessoas, uma quantidade de pessoas, ou uma nação apenas. Sim, convidou Israel, mas há um processo de que Israel não aceitou aquele Jesus, então nós aceitamos. Então o processo de santificação, como já disse, passa por Jesus. Quero citar um texto bíblico para isso. Se você estiver anotando, veja bem. Anote aí, 1 Coríntios 1, 2, Filipenses 1 e 1, que fala a respeito de quem são os santos. E anote um outro texto, 1 Pedro 1 e 16, que você vai ver quem pode ser santo. Você vai sentir, vai examinar na própria Bíblia se você que tem dúvida, se você pode se tornar santo ou ser santificado, né? Lucas 19 e 2 diz assim: todos devemos ser santos, Deus convoca todos à santidade, sede santos porque eu sou santo. Está lá em Levítico 19, 2. São santos todos os filhos de Deus, ou seja, os cristãos regenerados. Regenerado por quê? Quem é que regenera? Quem é que restaura? Restaura de quê? Do estado de pecado para um novo estado de pureza. Não sei se você tem conhecimento, eu acho que tem.
O processo de pedir perdão a Deus antigamente, na época dos apóstolos, bem antes, lá no século II, né, dos juízes, era qual o processo? O processo do holocausto. Então, era colocado um animal, e esse animal era sacrificado para pedir perdão pelos pecados. Após a morte de Jesus Cristo veio, santificou com a morte dele as pessoas, né? Esse é o processo, de santificação. Eu não sei se lhe atendeu, Sim, pastor Ilamar, meu claro, amado claro. irmão, deu prosseguimento aí. Sim. É muito importante, né, a gente entender quais são as implicações, né, se eu posso dizer assim, quais são as implicações dessa questão, porque muitas pessoas foram ensinadas que santo é uma espécie de categoria de pessoas especiais, né, É verdade. que Deus separou. Um É outro verdade. aspecto também que é muito comum, e isso na realidade a gente precisa dizer que não tem fundamento na Bíblia, porque a Bíblia diz, esses textos que você citou, que é o texto de 1 Coríntios no capítulo 2, no capítulo 1, versículo 2, Paulo está escrevendo para a igreja de Coríntios, e ele estava escrevendo para a igreja toda, e aí ele diz assim, aos santos, né, que estão em Coríntios. Ele está se referindo Isso. à igreja, e também algo muito interessante, lá no livro de Atos, no capítulo 26, quando o apóstolo Paulo, ele está narrando a sua conversão, né, para o Félix, que era o governador, e ele fala uma coisa muito interessante no seu chamado. Ele diz assim, que Deus o chamou, né, para libertar as pessoas do poder das trevas e trazer para a luz, né, e para que eles tenham herança entre os que são santificados em Cristo Jesus. Exatamente. Justamente aquilo que você mencionou, né? A questão, nós somos santos, ou uma pessoa, ela digamos assim, ela é santa, não porque ela se acha santa, né? O processo de santificação, primeiro, é o que é? É quando uma pessoa recebe Jesus, lá eu gosto muito do texto de 1 João, capítulo 1, 1 João 2, 9, na realidade, que diz assim, se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados É e nos verdade. purificar de toda injustiça. Então não sou eu que me purifico, né? É Santo, verdade. a palavra santo quer dizer o quê? Que ele é separado, não é? Separado para Deus, separado do pecado. Ele é uma pessoa, de fato, vamos dizer assim, que ele foi tirado da lama, né? Da lama do quê? A lama é o pecado, a lama é aquela situação. É Então, verdade. eu acho que é muito importante a gente entender, porque a ideia que se tem, de uma maneira geral, é que santos são somente aquelas pessoas que andaram com Jesus, que viram Jesus fazer milagres e que outras pessoas que de alguma forma são tão especiais para Deus que conseguem fazer milagres, É né? verdade. E isso a gente tem que entender também dentro de um outro contexto. Quem é que faz os milagres? Quem é que faz os milagres? Dá uma parte aí. Sim. Há algumas pessoas, para não dizer muitas pessoas, ou muitas correntes denominacionais, religiosas, que, tipo, assim, na Grécia Antiga, vamos assim dizer, havia uma série de santos milagrosos, né? E eles continuaram, trocaram os nomes desses santos e perpetuaram os milagres desses santos para atrair as multidões. Mas você fez uma pergunta muito interessante: quem é que faz os milagres? São esses santos que já morreram? Não. A própria Bíblia diz que o Senhor Jesus é o cabeça.
É ele quem Sim. faz os milagres. Ele Sim. veio em corpo, fez milagres e continua fazendo através do Espírito Santo. Em hipótese alguma, uma pessoa que já morreu não pode fazer milagres, não tem poderes para fazer milagres, né? É preciso dizer isso. Não somos nós que estamos inventando. A Bíblia diz isso, que o poder vem de Deus, foi passado para Jesus e Jesus deu à igreja, os vivos, não é verdade? E um detalhe muito importante que a gente pega a palavra, Jesus disse, ele disse em João capítulo 12, versículo 14, ele disse assim: "Na verdade vos digo que aquele que crê em mim fará as obras que eu fiz e ainda farão obras maiores porque vou para o meu Pai." Alguém É poderia pegar verdade. esse texto e dizer: "Mas então, quem é que faz o milagre?" Então, na realidade, de que Jesus estava falando? Jesus estava falando, em outra passagem, em Marcos, ele diz assim: "Estes sinais seguirão os que crerem, e Exato. em meu nome curarão enfermos, em meu nome expulsarão demônios, em meu nome ressuscitarão mortos." Então não é eu no meu nome, não é você no seu nome, É verdade. aí. Quando lá em João, ele está se referindo à vinda do Espírito Santo. Que quando o Espírito Santo viesse, que ele era o Consolador, e ele habitaria em nós, e ele é quem faria tais maravilhas. Ah, claro que isso depende da nossa fé, porque É ele disse: verdade. aqueles que creem, né? Então é muito importante a gente entender. Agora, o que você mencionou também é algo muito interessante, porque um ser humano, mesmo depois dele ter morrido e estar nos céus, ele ter vivido uma vida santa, ele não possui os atributos de Deus, É né? Outro dia verdade. nós falamos muito aqui no nosso Bible Café sobre os atributos de Deus, atributos que são comunicáveis, os atributos incomunicáveis, que os incomunicáveis é a onipresença, é a onipotência, a onisciência. De onipotência tem todo o poder, onisciência conhece todas as coisas, onipresença está presente em todos os lugares. E isso é muito interessante porque uma pessoa, mesmo depois que ela morre, ela não recebe os poderes, os atributos incomunicáveis de Deus. E muitas pessoas têm uma mania de dizer assim: "Ah, fulano de tal que já morreu está me vendo aqui, ele está te assistindo, ou ele está te ajudando." Isso não é verdade. Por que que não é verdade? Porque nós temos claras passagens bíblicas que falam a esse respeito. Inclusive, uma delas é a passagem do rico e Lázaro, lá no livro de Lucas, né? Exatamente. Você lembra muito bem o que foi que aconteceu lá? Que Lembro. não, morreu o. Lázaro morreu, Lázaro é um mendigo, foi para o seio de Abraão, morreu o rico Exatamente. e foi para o inferno, foi para o Hades, e diz que havia um grande abismo. E o rico fala com Abraão: "Pai Abraão, deixa aí, manda Lázaro tocar o dedo na água aí e tocar na minha língua para me refrescar, porque eu aqui estou em chamas." Foi o Senhor Jesus Exatamente. quem contou essa história, né, essa parábola. É, E exatamente. aí ele disse: "Não, não há, não tem como, porque existe um grande abismo entre nós e vós." Ora, se Lázaro ou Abraão fosse tivesse os atributos de Deus de fazer alguma coisa, eles poderiam fazer qualquer coisa. Com certeza. E ele disse: "Nós Com não há certeza. como." Aí Essa o palavra, sim. nessa parábola, é uma das. Uma coisa que me chama muita atenção nessa é quando Jesus diz assim, ele pede o rico que está lá no Hades, né? Ele pede, mande alguém falar com ele. E aí o Senhor Jesus diz assim, ora, lá tem os profetas. Hoje nós não temos profetas, mas temos pastores, quem prega a Sim, palavra. que tem um ministério profético, né? Quem O está ministério profético. pregando a palavra está sendo Isso usado no é ministério profético também. exatamente. E aí ele disse: olha, se essas pessoas estão lá, se os seus irmãos, a sua família não acredita nas pessoas vivas,
Se eu mandar alguém, eles Muito vão se menos espantar, acreditarão, exato, né? Um né? morto falando. Exato. Então, essa passagem, ela é E genial, um outro genial. aspecto nessa passagem que o rico primeiro ele pede para ele ir. É. Então deixa que eu vá. Aí Abraão disse: não, mas não tem como. É Você, os que verdade. estão aqui não podem passar para lá É e assim verdade. vice-versa. Ah, nesse aspecto, né? E ele disse, e aí é quando então ele diz exatamente o que você acabou de dizer. Bom, É indo verdade. para frente aqui um pouquinho, né? Ah, quem então pode ser santo, né? Essa é uma pergunta É isso. interessante, né? Como você citou o texto lá de Levítico, e lá em 1 Pedro é uma repetição desse texto que o apóstolo Pedro está repetindo o texto de Levítico. Ele diz: Deus deu uma ordem, ele disse: sede santos, porque Santos, eu sou santo. sou santo. Se eu fosse fazer então, se a gente fosse fazer uma, vamos dizer assim, uma tradução desse versículo, né, nós diríamos assim: Deus está dizendo, seja separado do mal, do pecado, do lixo, da mentira, do É engano, do verdade. adultério, da prostituição, assim como eu sou separado. É É verdade. isso que é ser santo, né? É isso mesmo, é exatamente. Então ele está dizendo, então ele está, na realidade, com esse texto, o que que ele está dizendo? Ele está dando uma ordem: sede santo. E essa é uma decisão e não uma questão de eleição, né? Não É é Deus. verdade. Quando eu falo essa questão, eu estou dizendo o seguinte: que quem, claro que o Espírito Santo fala conosco, sentimos os nossos pecados, os nossos problemas, mas nós é quem, de fato, decidimos, digamos assim, viver uma vida de santidade. Ser santo é viver uma vida de Perfeito. santidade, né? É isso mesmo. É isso mesmo. Então, a gente já respondeu à próxima pergunta, que seria: o que fazer para ser santo, né? Veja o que você. O texto, a gente tem um texto de Provérbios 28, 13. Eu gosto muito desse versículo, eu sei até de memória, que diz assim: o que. Diz assim: agora deu um branco aqui, só porque eu falei que sabia de memória. Provérbios. Provérbios 28, 13 diz assim: o que encobre as transgressões, lembrei, nunca prosperará. Mas o que as confessa e deixa alcançará a misericórdia. Confessa e deixa. Confessa e deixa. Então, É. a pergunta: o que fazer para ser santo? Tem gente que acha assim: eu já me sujei tanto que eu nunca serei santo. Já encontrou alguém assim? Já. Né? Uma pessoa. Olha, esse meu irmão, Pastor de Lamax, esse é uma das coisas, essa é essa trava na memória, ela se constitui até eu esqueci agora o termo que se dá, que as pessoas que praticam coisas terríveis, elas não se sentem dignas de receberem o poder, é o poder, elas não se sentem dignas de receberem o perdão, Exato. a graça de Deus. Hoje mesmo eu conversei com uma pessoa, e essa pessoa, ela estava sob condicional, ela havia Sim. praticado um assassinato, e uma vez ela confessou para mim, abrindo um parênteses aqui, ela disse: não, eu não acredito muito. Mas você não acredita por quê? Olha, eu estou incondicional, eu pratiquei um assassinato. Olha, a Bíblia, Jesus, a salvação, ela não veio para os perfeitos. Não há perfeitos na terra. Não há perfeitos. Eu não sei se tem alguém nos escutando nesse momento que está nessa condição. O Evangelho, ele veio para as pessoas doentes, enfermas, para esse tipo de pessoas, todos, todos. Exatamente. Não há um menor ou maior do que o outro. Eu quero que Exato. você Exato. frisar esse detalhe, né? Exato. É essa questão, eu queria salientar Por isso que aqui, a Bíblia né? fala em Romanos, né, diz: porque todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus, e uma outra tradução diz: e
carecem, necessitam da glória de Deus, né? Da E a glória de Bíblia diz Deus. também, Paulo disse assim, que porque Deus encerrou, colocou todos debaixo do pecado para com todos usar de misericórdia. Então, mas Deus vai usar de misericórdia com aqueles que decidem exatamente o que Provérbios 28 diz. O que confessa a transgressão e abandona e deixa, né? E abandona, É né? isso. Deixa, não faz mais, ou se Exato. esforça para não praticar mais, não Exato, é verdade? exato, exato, né? Ah, uma outra pergunta também que é interessante, talvez até a gente já tenha respondido aqui nessa nossa conversa, é o seguinte: os santos falecidos possuem poderes, né? Ah, claro que não, né? A gente já Não. falou isso, Exato. eles não têm os atributos de Deus. Ah, Não e tem. diga-se de passagem que quando Deus opera um milagre aqui, através do Espírito Santo, que foi provavelmente pela soberania de Deus, mas também pode ser em momentos pela intercessão de alguém, pelo pedido, porque Jesus disse: todo aquele que guarda as minhas palavras, né, e pratica. Jesus disse assim: aquele que habita na minha palavra, que permanece na minha palavra, esse pedirá tudo o que quiser e vos será feito. Mas quando Jesus disse isso, Jesus estava se referindo à questão do poder espiritual, né? Inclusive, domingo, estava pregando sobre a armadura do Espírito, eu estava falando sobre Efésios. É, em Efésios nós temos uma expressão que está frisada lá na armadura, no texto de Efésios 6, a partir do versículo 10, que diz que a expressão nas regiões celestiais. Celestiais. E diz que é lá que nós temos que lutar contra os principados, as potestades, os dominadores do mal e etc. Mas você vai ver em toda a carta de provérbio de Efésios a expressão nas regiões celestes. E a primeira coisa que a carta cita em Efésios 1:3 é o bendito Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, o qual já nos abençoou com toda sorte de bênçãos espirituais nas regiões celestiais. Então, quando nós Verdade. batalhamos, quando nós, digamos assim, fazemos alguma coisa, se é que a gente faz alguma coisa, é por causa dessa bênção que foi nos dada nas regiões celestes. Mas tem um propósito. O propósito, lá no livro de Efésios, também está falando sobre a igreja. Diz para que a igreja, a multiforme sabedoria de Deus, seja conhecida dos principados e potestades através da igreja nas regiões celestiais. Então, isso é uma função para nós, a igreja, enquanto estamos aqui. Porque lá no céu, quando nós morrermos ou estivermos aguardando a ressurreição do corpo, ninguém pode interferir aqui de maneira É nenhuma, verdade. né? Eu queria também aproveitar esse momento para dizer o seguinte: você que está nos escutando, se você tem dúvida, como é que a gente sabe de tudo isso? Como saber tudo isso que nós estamos falando? Isso não é uma doutrina que nós inventamos, que nós criamos. Você pode pegar uma Bíblia, toda a Bíblia que veio da versão Almeida, né? Ou a King James, ou a Bíblia na linguagem de hoje. É bom ter sempre duas ou três Bíblias de autores diferentes ou de editoras diferentes para que você possa compreender se é que você está interessado nessa questão de salvação, nessa questão de santificação, se é que você está interessado, se nós estamos dizendo a verdade ou estamos inventando alguma verdade ou outras pessoas estão inventando alguma verdade. Se você tem essa curiosidade, esse desejo de saber, não se deixe enganar. Você pegue a palavra, faça as anotações, faça perguntas para o pastor Lamarques, para mim, pastor Edenilson ou outro pastor. Questione, pergunte. Porque na multidão de conselhos ou de perguntas, você vai aprendendo o que realmente é válido para você, para os seus filhos, para sua família. E você não vai aí andando
na tradução dos outros, na lábia das outras pessoas, né? Há N religiões, N igrejas, cada um com os interesses diferentes. Como saber isso, querido? Como? Você precisa se interessar um pouco mais sobre as verdades bíblicas. Você não paga nada para isso, você não tem que pagar para isso. Basta você se esforçar um pouquinho, e hoje com a internet, então, é preciso ter cuidado porque há muito lixo na internet. Muito lixo. Então você precisa checar. Se você gosta da verdade, se você acha que a verdade vai beneficiar você, então faça isso. Com certeza, essa é uma verdade. Inclusive, eu queria frisar que não importa até se a pessoa tem uma Bíblia católica, ela vai encontrar todos esses Exato, textos na Bíblia exatamente. versão católica também, né? A É gente tem verdade. mais uma pergunta interessante, que é o seguinte: os santos podem ser mediadores entre Deus e os homens, ou intercessores entre Deus e os homens, né? A resposta para essa pergunta é só ele não pode, mesmo que ele esteja vivo ou morto, tá? Eu posso orar por uma pessoa, interceder, mas não posso usar, por exemplo, ninguém mais como intercessor entre Deus e os homens, a não ser Jesus Cristo, porque a palavra de Deus afirma isso. Você pode ver, por exemplo, em 1 Timóteo, né, que é um Verdade. texto, faço questão de citar 1 Timóteo 2,15. Eu vou, inclusive, quero colocar aqui para você ver em alguns segundos, aqui em 1 Timóteo 2,5, perdão, diz assim: olha, porque há um só mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo, homem, o qual se deu a si mesmo em preço de redenção por todos para servir de testemunho ao seu tempo. Então, o que que esse texto está dizendo? O mediador é aquela pessoa que intercede. A Bíblia fala em outros textos que Jesus é o nosso intercessor. Ele está à direita de Deus e também intercede por nós. Você pode achar isso também na palavra de Deus, tá? Isso É está verdade. escrito com todas as letras, né? Tem algum comentário, Pastor Denilson, Só frisando um pouco o que você já disse, porque hoje, por exemplo, qual é a diferença de um intercessor? Ah, eu tenho um intercessor que mora lá no Brasil, tem um intercessor na minha igreja que ele ora por mim. Não é essa intercessão de oração que nós estamos falando, tá? É esse mediador aqui. É aquele mediador entre Deus e os homens, tá? É aquele que pode dizer assim: não, esse eu tomo conta dele, esse eu morri por ele, esse eu Um cuidado, né? respondo por ele, né? E Inclusive, a esse Bíblia papel. diz lá em João, em 1 João capítulo 2, não me falha a memória, ou é 3, que diz que Jesus é o nosso advogado perante o Pai, né? Exatamente, exatamente. É o único, inclusive diz, o único mediador, o único advogado entre Deus e os homens é Jesus Cristo, Isso, homem. isso, isso. É diferente de você ter uma pessoa que ora por você, que Exato. apresenta você a Jesus, né? Apresenta você ao Pai. Não é essa aí. Você Exato. pode ter centenas e milhares de pessoas que possam te oferecer, ó, em oração, mas Exato. esse mediador para tirar os seus pecados, meu amigo, só Jesus. Além do mais, tem Essa. um fato, como a gente já citou, que os santos, mesmo já falecidos, eles não têm o atributo de Deus de onipresença, eles não estão presentes em todos os lugares ao mesmo tempo. Daí que eles não Exatamente. podem ouvir as orações das pessoas. Você já imaginou É se nós verdade. dependêssemos de alguém que já morreu para ouvir as nossas orações? A gente jamais saberia se eles estão ouvindo ou não. É Ah, verdade. de fato, até eu gostaria de citar algo que eu acho que é muito interessante. Se nós orarmos para uma pessoa que já morreu, biblicamente isso é considerado consulta aos mortos, É né? verdade. O que é expressamente
é proibido por Deus na palavra de Deus, né? É A Bíblia verdade. fala isso com todas as letras, ok? Inclusive, para ressaltar um pouco, se você é amante de histórias da Bíblia, histórias bíblicas, você vai ver o que aconteceu com o rei Saul. E esse foi Sim, o sim. grande pecado do rei Saul. E Deus ficou tremendamente. Olha, ele pagou por isso. Não faça isso. Não faça isso. Está lá toda a história do rei Saul. Ele Exato, consultou uma feiticeira, ele consultou os mortos, e exato, exato. ela disse quem era que estava aparecendo. E na verdade não era. É uma questão que o Senhor Deus condena isso, Exato. né? Eu gostaria de finalizar essa parte da nossa conversa, né, falando que o que Jesus disse em João 14, 6, respondendo uma pergunta, né? Um dos seus discípulos, ele disse assim: Mas Senhor, quando Jesus disse assim: Ah, eu não se turbe o vosso coração, credes em Deus, crede também em mim, na casa do meu Pai há muitas moradas, se não fosse assim, eu vou teria dito, vou preparar-vos lugar, e vai. Aí um dos discípulos diz assim: Mas Senhor, nós não sabemos para onde você vai. E É verdade. mostra-nos o caminho. E a resposta de Jesus em João 14, 6 foi: Eu sou o caminho, a Caminho. verdade e a vida. Ele disse: Ninguém vem ao Pai se não for através de mim. Né? É isso aí, Ninguém é pode isso. chegar a Deus pela intercessão de ninguém mais a não ser por Jesus Cristo, É porque isso. Ele é o Filho de Deus, ele é Deus, ele tem o acesso a Deus, né? A Bíblia diz que Deus lhe deu todo o poder, ele mesmo disse também: todo o poder foi me dado nos céus e na terra. Né? Então, isso é algo interessante. Mas é bom, foi muito bom a gente conversar um pouquinho sobre isso, né? Espero que as pessoas que estejam nos assistindo também estejam desfrutando tanto que eu acredito que nós estamos desfrutando. Eu estou desfrutando, né? Apesar de Muito bom. estarmos a milhares de quilômetros de distância, a internet hoje nos possibilita É essa isso. oportunidade, né? Então É. vamos orar pelas pessoas. Você tem aí uma Vamos lista de orar. pessoas, né? Tenho, Quero tenho. lembrar que o pastor Denilson, ele dirige também um programa aí na internet toda semana, onde ele ora pelas pessoas. Ele tem um grupo de pessoas que ora com ele no WhatsApp também, e ele está também no Isso. Facebook intercedendo. Deus tem feito grandes milagres. Daqui Tem uns dias mesmo. nós vamos voltar a conversar só sobre os testemunhos do que Deus tem feito É através desse verdade. ministério de oração aí do pastor Edenilson. Amém? É verdade. Amém, pastor Olha, Edenilson. queridos, eu quero dizer para você o seguinte: em Efésios, se você acredita na Bíblia, você que está nos assistindo, que não tem costume de acreditar nas verdades bíblicas, ou talvez não leia sempre, todos os dias, todos os momentos. Lá em Efésios, é um livro da Bíblia que chama Efésios 1 e 4, diz assim: porque Deus nos escolheu nele antes da criação do mundo para sermos santos e irrepreensíveis Amém. em sua presença. O que que significa isso? Você já imaginou que você foi escolhido por Deus antes mesmo deste mundo ser criado por Ele. Já havia o desejo no coração de Deus e esse desejo foi realizado. Todas as pessoas que nascem são escolhidas por Deus para virem a este mundo. Você já deve ter sabido. Já deve saber que a ciência prova que mais de 1 milhão, quando a disputa do espermatozoide para perfurar o óvulo, é uma disputa de mais de 1 milhão, ou talvez até mais, e mais, eu não me lembro bem agora a quantidade. Então, você foi escolhido. Então, quando nós nos colocamos aqui para orar por você, pelos seus problemas, é porque nós sabemos disso, que você foi escolhido. Deus quer abençoar você. São muitas pessoas, eu não vou dizer o nome de todas as pessoas para não perder tempo, eu vou dizer apenas o nome
de três pessoas que entraram recentemente no grupo porque elas estão sofrendo de depressão, elas estão sendo molestadas por síndrome, que é a Renata, a Karina e o filho da Renata, que chama-se Gabriel. Tem outras pessoas que estão passando por problemas com câncer, pessoas que amputaram a perna, pessoas que estão lutando com outra sorte de doença. Nós dois vamos orar agora Amém. junto com todo o Amém. grupo, porque nós Sim. acreditamos que Amém. você, mesmo estando doente, Deus tem um plano para a sua Amém. vida, um plano espiritual. Se Amém. você acredita nisso, quando você ouvir esse programa, ore, Amém. interceda, faça orações junto Amém. Amém. conosco. Queria acrescentar algo muito interessante, que é um princípio ensinado pelo Senhor Jesus, né? Ele disse: quando duas pessoas concordarem acerca de qualquer coisa aqui na terra, em Exatamente. oração será feito, né? Alguns princípios que Jesus ensinou sobre oração são tremendos. Ele disse que quando Verdade. dois ou três reunirem em nome dele, ele estará ali, né? E o que ligares no céu também será ligado na terra. E na oração do Pai Verdade. Nosso, ele disse: seja feita a tua vontade aqui na terra, assim como é no céu. No Então é céu. baseado nesse princípio que nós vamos orar. E você que está ouvindo aí, se você tiver agora qualquer causa, mesmo que você não tenha escrito aí, se una conosco É nesse mesmo verdade. propósito, e o Senhor vai ouvir, estará ouvindo esta oração, e será feito em nome de Jesus. Amém, Amém. pastor? Amém. Amém. Vamos orar então. Queridos, Amém. você fique como quiser. A gente pede para fechar os olhos para que nada roube a sua atenção. Mas o que vale é o seu desejo lá, o desejo do seu Amém. coração, tá? Amém. Pai Oh querido, Pai de Deus. amor, Aleluia. Espírito Santo, manifesta o Oh teu poder Deus. agora nessa Aleluia. Em pessoa que nome está de nos Jesus. ouvindo agora, Sim, nessa Senhor. pessoa que concordou em orar conosco Amém, agora, nessa Jesus. pessoa que concordou em unir a fé dela Aleluias. à nossa fé, à Oh, meu minha fé, à Deus. fé do meu irmão, pastor Sim, meu Ilamarque, Pai. à fé de outras pessoas que estão em nosso grupo Aleluia, orando sim, agora. Jesus. Qualquer enfermidade, câncer, Em em nome de nome de Jesus, Jesus. bate em retirada, Fora. saia Em desta nome de vida agora, Jesus. no nome de Aleluias. Jesus. Eu te Oh, repreendo, Deus. nós te Em repreendemos. nome de Espírito de Jesus. depressão, fora Fora em desta vida nome de agora, em Jesus. nome de Aleluia. Jesus, sai fora. Em Estou nome de te Jesus. ordenando, no nome de Aleluias. Jesus, espírito de Aleluias. perseguição, síndrome do pânico, Em eu nome te de Jesus. repreendo, espírito Em de nome de suicídio, Jesus. desejo de suicídio, Fora. nós te Em repreendemos nome de agora, no Jesus. nome Sim, de Senhor. Jesus, sai fora, Tristeza, pelo poder da angústia, palavra, pelo poder ansiedade. que o Senhor Jesus nos Aleluia. deu, Sim, em Senhor. nome de Em Jesus, nome você de que está Jesus. desanimado Oh, espiritualmente, Deus. nós ministramos sobre você Sim, em nome agora, de seja Jesus. Opressão reanimado, do seja inimigo. Fora. restaurado pelo poder da palavra, pelo Amém. sangue de Cristo Amém. na cruz. Sim, Em Jesus. nome de Jesus, eu quero orar pelo ministério Oh, também do pastor Deus. Ilamarques, aí em Meu nome de Deus. Jesus, Meu nessa cidade Deus. de Denver, seja Aleluias. abençoado este Aleluias. ministério, que o Amém. Senhor faça as tendas, Em nome de ampliar as tendas, Jesus. que o Senhor faça Aleluias. alcançar as Oh, pessoas Deus. Sim, necessitadas, que o Senhor. Senhor faça convergir para Também esse aí em Rio ministério, Branco, lá Ceará, no em Fort estado do Acre. Collins, aí em. Na cidade de Denver, Em nome onde de eles estão com Jesus. os trabalhos, os Deus, grupos familiares Deus. também sejam Aleluias. abençoados, a Aleluias. liderança desta igreja Sim, seja Senhor. abençoada, os Aleluias. ministérios, Sim, Senhor. os outros que Em estão em nome de outros Jesus. países, Sim, Senhor. pastores, pastoras, Amém. discípulos, seja quem pertencer a esse Aleluias. ministério, Sim, receba Senhor. essa palavra agora, de Em nome de bendições, Jesus. ustedes que Aleluias. estão em países. De língua e de outro idioma, recebam em nome de Jesus aí, em nome do Senhor. Aleluias. Amém, Amém. queridos. Glória a Deus, Deus. completa esta oração, Senhor, com a concordância, Sim, Pai. Senhor. Nós nos colocamos de acordo e as bênçãos É ministradas pelo verdade. teu servo recaiam Sim, também sobre Deus. ele, sobre a sua casa, sobre o seu Sim, ministério, Jesus. sobre a sua vida, sobre a sua igreja, Pai.
Traz Meu a Deus. multiplicação do Senhor, quebra as Isso, hein? correntes satânicas, em nome de Jesus, toda a opressão, ó Deus, e em nome de Jesus tomamos a mente dos teus filhos cativos à tua obediência, para que Nome este de ensino fique Jesus. gravado no coração e produza efeitos poderosos de bênção, de vitória, de transformação, e que, Senhor, nenhuma sequer das orações dos teus filhos fique sem resposta, porque tu és fiel. Eu te Amém, louvo em Jesus. nome de Jesus. Amém. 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 Pastor Amém. Edenilson, muito obrigado, meu querido. Que Deus te Bem, querido. abençoe. Amém. Fica na paz e até breve, porque nós vamos ter outros encontros desse. Amém. Ok? Se você tiver outros pastores, amigos aí que queiram participar também do Bible Café, desse bate-papo, prepara os Com equipamentos certeza. aí, a gente vai fazer um trio. Ok? Ótimo. Amém? Muito bom. Que ótimo. Amém. Ok, Amém, muito obrigado pessoal. por essa oportunidade. Um beijo no seu coração Amém. e a todos vocês Obrigado. que participaram com a gente. Amém. Para você também. Ok, pessoal. Tchau, tchau. Fique com Deus. Fui. Bye, bye.